Olá, toda gente! Voltamos! Não, não é. Certamente não é. Já sei onde é. Tá bom. Esse campo tem um grande problema, é? Falaram. Eu não tenho certeza de dizer a verdade. Mas. Estão sabe me vivendo fazendo coisa. Ah, não me digas. Eu até não noto. Pois, sei não. Sei não. Tenho só uma deformação de vídeo tão grande. Que até em nós. Ai. Ai, Catarina, como é que pode dizer que eu tenho que fazer? Let's go see what's in the box. Give me box. Oh, give me monkey. Give me macaco, macaco, macaco. Give me macaco, macaco, macaco. Pela primeira ronda. Bom, eu sei que não falo muito. É. Quer dizer, eu falo muito. E eu falo coisas que a gente diz. Muitas coisas que a gente diz. Não sei porque, mas eu acho que esses dois são nobalhões. Não! É tipo um sentimento que eu tenho. Que eu sou nobalhões. Eu não sei se eu sou nobalhões ou não. Ficar um sentimento. Ai, está muito branco. Meu zumbi. Não, o zumbi é meu. Puta. Puta calorila tu, mano. Não gosto mais de ti, não sei nada. Diz que fizer um vídeo do zumbi. Eu vou fazer um vídeo de hoje. Não, muito tranco, muito tranco, muito tranco. Olha, saíram os dois, hein? Vai. Pois, na segunda ronda, pessoal. Vem para si que eles eram nobalhões. Só mesmo pelo raio de zombies deles. Está para perceber que eles são nobalhões. É a mais que é mal. Mas olha, só vai isso. Like, give me a gun, a good gun. That's a safe, that's not a good gun. That's a little bit good, that's not. Vamos matar zombies, vamos lá pro mais. Ai, odeio. Aí, segunda ronda, pessoal. Terceira. Light. Esses homens me queriam apanhar. Queriam sim. Deixa-me explorar isso porque eu estou a pôr no teatro. Yeah. Ainda vai demorar. Não sei se eu sou sobre eles serem nobalhões. Bem, eu sou nobalhões. Vamos. Eu não sei. Ui, agora que não se quer nada. Vamos avançar até a sétima ronda.
Ah, vou aqui na quinta. Ah, bom, quinta ronda. Já tenho. Ah! Já tenho Juggernaut. Eu estou sempre a precisar que ele vai aqui aliás. Mas eu não estou disposto para isso. Uau, calma. E dá no Mac! Até virou Mac, ele vira-se. Ou tem com o comando estragado ou é muito nulo. Eu prefiro a opção de ele ter muita nuvem. Esta arma demora imensa a carregar. Imensa, tipo. Oh não! Are you lightning? Lightning? Olha, já ficou tipo vizinho. Vamos matar alguns zombies? Ah, tem zero balas nessa arma. Que pena. Yeah, five! Uma tonha! Essa pistola até é boa, muito boa! Ela aguenta muito bem! Come, zombies! Eles vão de pauzinho, que mato os a todos! Eles vão de pauzinho, que mato os a todos! Não sei porque que não fazer nada! Zombie. Oh, let's have it. There's a monkey, monkey. Marcanal. E agora vamos rever no que vamos revê-los. Com certeza que vão fazer muita coisa. Eu acho que no final deste jogo eu matei 500 e poucas vezes. Matei 500 e tal homens. E houve um gajo que matou só 15. Eu lembro que eu matou só 15 porque eu fiquei aqui espantado. Estávamos na 15ª ronda. Sim, nós vamos ficar aqui à 15ª ronda. Calma, mas eu não tinha jogado, não. Ah não, eu tinha double tap. Vai, oh. Crazy. Quero-me tentar matar, mas não consegue, não. Ela põe! Oi! Pode ser! Ah, temos isso daquilo! Um stun kill! Não, kill them all! Agora, queria ver um deles! Agora eu queria ver outro! Rápido! Kaboom! Eu caio no final da ronda, como é que é possível? Faz barba aqui! Vai, isso é impossível! Vai, dying 12 times in
7 rounds. What the fuck, man? An 8 round. What the fuck, man? What's happening with this motherfucker? He's scooping on me, guys. Yeah. Yeah, still think that I see my type of zoom. Estão usando isso para três pessoas. É, não, estão usando isso para quatro pessoas. Quatro pessoas que tem um no início. E vai, eu já estou sozinho. Vamos parar que eu já estou sozinho. Com 1 bilhão de zombies. Né, Cameron? A caca ajuda. Tá dando isso pra todo lado! Aqui, 1 milhão de zumbis lá embaixo. 1 milhão de zumbis lá em cima. Eu estava aqui, eu morrer aqui. Vamos ver aqui uma coisa, vamos parar. Ai, pausa! Vou ver aqui uma coisa, carinho, carinho. Yeah! Eu tivesse a porta, hein? Eu até tomava se escola se tivesse ponto. Essas coisas que funcionam para vocês irem entrar em mim. É tipo, uma cena amarela no meio de campo. São zombies. É tudo zombies. E aqueles dois já caíram outra vez. E nós vamos ter que tratar os zombies todos sozinhos. Que tal? O que é que se parece? É, me parece lindamente. Bora lá, zombies. Ai, não! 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 Como que é? Vou apanhar isso daqui rápido! Ah! Porra! Eu não consigo virar para aqui? E agora tomar a piscola! Piscola! Uou! Puma! Cadá! Temos 3 partes, pessoal! Na ronda 10! Também eles estão-nos a dar ponto! É que eles não molham, se caem, estão-nos a dar ponto! Até porque nós temos uma arma já com pé capaz! Saltar é o melhor motivo! Saltar é que bom! Qual que é o problema de saltar? Saltar. Ui, são muito, são muito. Ronda 10 completa. Ronda 10 completa. Põe esse gás vim com 1 milhão de zumbis atrás! Não sei se é muito eficaz isso com 1 milhão de zumbis atrás, não? Sacrifice!
Vai demora. Esse macaco se traem os homens e depois explodem. É que os macacos são uma mais-valia. Não sei quantos minutos vamos. Sim. É fazer outro vídeo de homens. Mas com a televisão assim com muito menos brilho. Porque nota-se muito melhor as coisas. Exato, com a televisão com brilho. Não se nota lá muito. Live above. Está a demorar um bocadinho, 15 minutos, né? Temos a ronda número 11. Ainda faltam mais 4 rondas para morrer, pessoal. Ronda 11 é bem difícil. Quantidade de ronda que vem atrás de mim, tem que ir embora. Agora virem. Parem! Aí é com caneta. Oh, quantidade de zombies! Ainda há mais zombies aqui! Pois! De um lado e do outro! Virem! E puma! Bem, isso foi exato! Vamos exato aqui! E ainda vamos até no outro! Claro que não! Para que vamos até o outro? A única coisa que eles sabem fazer aqui é fugir. Porque os zombies é uma coisa que tu não foges, tu não sabes fugir entre os zombies, morre. Porque tu tens que matar alguns zombies enquanto eles vêm atrás de ti, e depois tens que ficar a reduplicar e apresentá-los todos, e depois matas-os todos. É tipo uma técnica de jogo. Não é ficar a disparar à toa contra os zombies, porque isso não resulta de certeza. Eu matei para uns 5 zombies e preciso ir embora. Ainda não tinha sal. Oi, que eu vou morrer. Nope, não caí. Calma, irmão, vou fazer minha calma. Último zombie, pumba. Eu acho que vou fazer peca punch na catadeira. Primeiro vou salvá-lo. É exatamente isso. Primeiro salvá-lo no meio do fogo. Agora fazer pesca punches na caçadeira. Pesca punches na caçadeira vai dar um jeito. Só que é F12 não tem poucas balas. Não quer dizer que não seja forte. Mas vai usar um bocadinho. Enquanto aqueles nubalhões morrem, eu tenho que matar tudo. Já morreu um. Um já morreu. Quer dizer, não morreu, precisa de ser. Ai! Eu assolto é a ronda 23. Eu vou fazer um vídeo com o top. Vou visitar esse continente. Quer dizer, eu fiz mais ou menos um sol. Eu fiz Castle Gantt, fiz Fácil e Ronda de Canto, que é para me dar Night Demon. Só que sol também, assim tem mais ou menos, é muito difícil. Vai, anda! Macaquinho, ajuda aqueles. Ah! Uai, o quê? Ai! É agora. Ai! Muito bem! Estamos a safar, pessoal, ronda 12. Estamos tipo sozinhos contra zombies de 4 pessoas. Porque isso no início eram 4 pessoas. E depois passaram a ser 3 e passou a ser praticamente uma, porque eles estão sempre a morrer. Ai, a minha shotgun está a dar forte.
Like a boss! Quero ficar por toda a gente! Like a boss! Já está a acabar o vídeo, pessoal, porque tens a ronda crioulo. Não deve demorar muito mais! Que é para morrermos, porque nós morremos a ronda 15! Sim, pessoal, é um bocadinho. É um bocadinho. Não! Sim, sim! Vai com tudo! Quer dizer, não é um bocadinho, é assim só. Onda 13! Oh! Olha! Oh! Sabem que esta arma chama-se Punishment Device? Quer dizer, máquina de castigo. Eu acho que é o nome adequado, que isso deve ser a segunda melhor arma para zombies. Porque a primeira é a Regan. Aqui no Black Ops 2. Porque aqui no Black Ops 2 não temos aquela arma do vento. É pena. Quer dizer, e se tivermos, eu nunca apanhei. Pronto. Como eu nunca apanhei no Black Ops 1, pode ser que eu também nunca apanhe assim no Black Ops 2. E agora tenho para dar murros! Hã? Hã? Quer lá com o murro? Quer lá com o murro? Punch-o! Oh, punch-o! Damos um murro ou morre? Oi? Agora pode. Não. Não, nós não temos agora. Morro. Oh, meu Deus. Se vocês quiserem ver bons zombies, procurem. Syndicate, uma coisa assim. O cara vai registrar o que é só os zombies. Será a ronda 40, vai. Um canão. E é só o normal, hã? Claro que eu vou usar a ver vídeos bons, porque os meus vídeos não valem nenhum, nada. Eu faço isso para os outros fazer vídeos. É tipo... espetacular. É claro que eu realmente gostava de... fazer isso de bom. Eu quero te dizer uma coisa. Eu tenho a minha shotgun com 0 balas. Eu fiz pack-a-punch e fiquei com 0 balas. Eu não sei como é que isso é possível. A sério, o pack-a-punch dá balas máximas. Olha lá, isso aqui bugou ou o quê? Oh, macaco. Oh, cabo. Passamos esta ronda bem depressa, tá ligado? Só dois me ajuda. Mais então! Mano, na caixa, vamos ver! Lunga, né? É só teu amigo. Ah, meu Deus! Oh! Oh, e agora? Ah, não é agora, não é agora. Atenção. Esse daqui eu! Esse daqui é meu! Esse daqui é meu! Na casa da gente! Ai, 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 agora! Cané! Oh, vou te dar para mim que vem atrás de nós! Oh! Não é por nada! Ronda 15, pessoal! Agora vamos morrer!
E vocês vão ver porquê. Eu aqui apanhei o Galileu, aqui foi uma sorte. Quer dizer, primeiro foi a SNR, depois foi outra arma de bosta, e depois apanhei o Galileu. Ah, então eu apanhei já o Galileu. Ah, pronto. Eu estou um bocadinho... É assim. A Galileu amar-me um pouco, eu ia fazer pack-a-punk, mas não deu. Temos que ter o fome da décima de um e vai ganhar, meu Deus. Um monte de zombies. Oh, macaco azul, daí único um grande. Só a quantidade de zombies tem aí. Pack-a-punk? Não, muito zombies. E depois eu virei-me. E vi um milhão de zombies. E tentei matar tudo com o Galileu. E esqueci de não terminar o pano no semana da Vice. Pronto, e depois lembrei-me e comecei a parar. Já vão ver o círculo que eles me vão fazer. E já estava a ser complicado. Quase a morrer. Entra aqui dentro, levo com zombies. Recarrega. Oh! Ah não, é aqui! Não, meu! Danax. Que droga. O que é que se passou? What? Ah, já, yeah, sim, acabou. Acabou o vídeo, muito obrigado por verem. Que droga. Vamos ver só as estatísticas dos jogadores. Como estava a dizer? Como podem ver aquilo? Ele teve 15 kills. Ele caiu 15 vezes no jogo. E o outro caiu. Não. Ele caiu 15. Um caiu 19 e o outro caiu 18. Esse caiu. Esse matou 15 vezes, esse matou 91. 18, 19. Headshot. 13, 2, 63. São umas belas estatísticas, hã? É a noção! Muito obrigado por ver!